quando começamos a cantar, sim. Foi muito especial, como se saíssem faíscas entre nós dois em cada estrofe. Ai, parece que foi um encontro muito mágico. É, toda vez que eu tô perto dele, eu sinto uma coisa que eu não posso explicar. É uma conexão muito forte, eu nunca senti uma coisa assim. Então você acha que foi melhor se separar? Nesse momento, nós dois sabemos que não podemos ficar juntos. Quero dizer, tomara que algum dia isso mude, mas... por enquanto, ficar com ele é impossível. Eu vou nessa. Depois a gente se vê. Tá. Cadê o coador? Onde puseram? O que aconteceu? Tá tudo fora do lugar. Oh, não. Uma colher no lugar dos garfos? Isso é um caos! Tá bom, vamos ver com um, dois, três. Fazemos. Além disso, tem um dragão no forno. E um tomate dançando salsa na geladeira. Tá bom, mas... Ei, o que foi? Ninguém tá ouvindo o que eu tô falando. Bom, desculpa, eu tava viajando sozinha. É isso mesmo. Tá. Daisy, Milo. Tá bom, eu sei que sou chato, mas não exagerem. O que estão procurando esse, aí? Esse é o que fica bom em você. Ai, foi mal, Pietro. Não é com você. É que eu não dormi nada e eu tô muito nervosa, com medo de dar tudo errado no casting. E o Milo tá me ajudando com o look. Relaxa. Você vai mandar muito bem. Claro que sim. A Daisy Dancer vai ser a próxima estrela da Fast Ritmo. É isso aí. Se seguir todas as dicas de make que eu passei pra você, não tem como não te escolherem. Você é linda. E obrigada. Agora, eu tenho que ir. Então, a gente se vê depois. Eu conheço esse sorriso. É uma mensagem do seu cavalheiro? Não. São dos meus seguidores que não param de deixar comentários nos vídeos que eu postei dos meus ensaios, da minha coreografia. Todos estão me desejando boa sorte. Ai, que lindo! Espero não decepcionar eles. Nunca participei de um evento assim. Eu tô com medo de ficar muito nervosa e errar os passos, esquecer tudo, que tudo saia mal. Eu tenho uma ideia. Nem penso em fazer piadinha agora. Eu, piadas? Não, por favor, Daisy. Você sabe que sou a pessoa mais séria do mundo. Sei. Não, o que eu ia dizer é que talvez pra você não ficar nervosa, alguém devia te acompanhar. Sério? Você iria comigo? Eu adoraria. Mas justo nesse dia eu vou estar ocupado organizando alfabeticamente as verduras. Eu não vou poder. Que pena. Desculpa, Daisy. Ah, tá. Tá bom. Deixa eu ver como fica essa. É claro que eu iria. Não perderia isso por nada no mundo. Ai, obrigada, Pietro. É muito importante pra mim. Eu sei. Tudo bem, Ana? Sim, tudo bem. Eu tenho que ir. Viu isso? Vi. Ela tava estranha a manhã toda. O que será que ela tá tramando? Não sei. Será que ela tá planejando alguma ação clandestina? Eu não sei. Não sei, mas acho que deveríamos prestar mais atenção, porque logo devemos ter uma nova notícia de Ana da Silva. Muita atenção. Vamos arreglar isso bailando, bailando. Vamos arreglar isso bailando, bailando. Para baixo, para baixo, para baixo, para arriba. Para arriba, para derecha, para izquierda. Despacito dándose la media vuelta, llego yo. Muito bom. Muito flow, muito flow. É, na verdade, por ser nosso primeiro ensaio, acho até que ficou muito bom, né? É, os arranjos que você fez ficaram ótimos. É, bom, mas isso é um mérito de nós três, porque é um trabalho em equipe. Uhum. De verdade, eu tô muito entusiasmado de poder fazer uma colaboração com vocês dois. Sério?